Dois, balança, pressiona! Muito importante é para dar uma equilibrada, né, tanto mental quanto físico, e acredito que essa semana a gente conseguiu trabalhar tudo que o professor pediu para estar pronto para esse jogo aí do final de semana. Cara, os treinos servem para isso, né? A gente pegar ritmo, pegar confiança, principalmente esses joguinhos também, para pegar esses ritmos, os que vem jogando menos, para estar pronto para os próximos jogos. Tem sendo bem feito, bem trabalhado, bem pensado, e tá tudo encaminhado para que tudo dê certo nos próximos dias. Cara, eu tô me sentindo bem, desde quando eu voltei de lesão. Tô me sentindo bem, tô evoluindo. Acredito que com a ajuda dos meus companheiros e o time todo fazendo um bom trabalho, isso vai me enaltecer também, vai enaltecer todo mundo. Vem sempre trabalhando para buscar a vitória, e com certeza com um trabalho forte, um trabalho bem feito, a gente consegue esses resultados de não tomar gol. E nós sabemos a qualidade do adversário, independente da posição que eles estão. É uma equipe muito forte, e com certeza na casa deles, com a torcida deles, é mais forte ainda. Então a gente tem que ir focado nas coisas que o Mister pediu para chegar lá e buscar os três pontos.